hoje, o que foi que você aprendeu hoje, desde o início da aula. Né? Vai lá, o número aí. Começou fazendo manobra, né? Essa é a manobra, exatamente. É a manobra de, para fazer a volta do veículo, né? Você aprendeu o que nessas manobras? Aprendi o tempo correto. Tempo de enrolar a direção. Enrolar a direção. Né? O espaço. O espaço de lateralidade. Foi isso? E mais? Aprendeu a soltar a embreagem mais suave. Embreagem mais suave. Aceleração, controlar melhor a aceleração. Aceleração, né? Não deixar o carro pulando, né? Fazer pulo, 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 pulo. Pra tirar a embreagem, pegar a embreagem no tempo, né? Tirar a embreagem no tempo certo, para que ela não balance. Pra não dar o tranco, né? Não dar o tranco e prejudicar o sistema de transmissão. Beleza? E na condução, e conduzindo ele. Aprendeu as passagens das marchas, uma atrás da outra. Né? O tempo certo, né? O tempo certo de acelerar até a rotação correta. Acelerar um pouco antes de tirar o pé da embreagem. Sempre acelerar antes de soltar a embreagem, para que a rotação do motor equipare-se à velocidade do carro. Beleza? E as entradas, né? Para você fazer as conversões direita para a esquerda. Sempre abrir. Abrir, pegar um pouco da contramão para poder pegar espaço. Isso. Na hora de fazer o contorno, né? Isso, sempre está abrindo para o lado da contramão, sem deixar muito espaço para que outro veículo entre na faixa da direita, para você não imprensar ele. Beleza? Então essa aula de hoje já foi a aula de iniciar você com a condução. Ou seja, na próxima aula a gente já vai começar a fazer um percurso. A gente já vai tipo, buscar um passageiro e levar para outra região, beleza? Então você vai sentir a sensação já de estar assumindo esse carro para trabalhar com ele. Então esse aqui foi o preparo, né, para que você consiga assumir de fato esse carro e conduzir com segurança os passageiros, né, para qualquer lugar que for determinado para você. Tá bom? Beleza? Então, isso aqui é a aula que vai realmente destruir o seu dia a dia. Né? Você que pretende entrar no ramo de motorista profissional, você tem que ser preparado por uma pessoa que realmente saiba o que vai acontecer no seu dia a dia. Tá? Então não é simplesmente treinar. Aqui não existe só treinar, aqui existe se capacitar. Né? Para você chegar nas empresas, você saber se comportar, você saber reconhecer, fazer uma leitura de painel. Demonstrar, você aprender. Aqui você vai aprender. Nem aprender, é aprender. Aprender. E quando aprende, você esquece. Quando aprende, você nunca mais esquece. Beleza? Então, gente, não perca mais tempo. Estou aguardando você. Venha embora fazer o seu curso para capacitação de motorista profissional de ônibus. Tá? Não basta apenas tirar a carteira. Né? Todo mundo pode tirar a carteira. Tá? Porque os exercícios que são. Que pede para poder você receber a sua categoria D, é irrisório em relação ao dia a dia de um profissional. Então a autoescola que lhe dá hoje uma carteira de habilitação em apenas uma baliza que você faz com o carro, sem demonstrar as habilidades, você não está preparado para que você utilize a sua carteira de motorista profissional no mercado de trabalho. Tá bom? Então vem se embora fazer teu curso. E o mercado aí está precisando de profissionais capacitados. Tá bom? Faça como aqui o Osmar. Né, Osmar? Valeu, tá valendo a pena o investimento. Com certeza. A cada momento você se surpreende com. Vou melhorando, capacitando mais ainda. Com todas as técnicas que a gente utiliza para poder preparar. Tá bom? O nosso professor Marcos Ficador. Obrigado. Grande abraço e aguardo você. Até mais.